Olá turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E hoje chegamos aqui no município de Serra Negra do Norte, hein? Eita danado, já distante aqui de Natal, hein? Serra Negra está a 319 quilômetros aqui da nossa capital. E a gente vai aproximando aqui o drone, pessoal. Vamos começando a fazer esse voo aqui. Vamos chegar até a igreja de Nossa Senhora do Ó. É isso aí, a padroeira aqui da cidade. Olha aí, pessoal, que igreja bonita essa igreja aqui de Serra Negra. E aí vocês me perguntam, por que o nome Serra Negra, né? Eita, eu vou explicar mais pra frente, pessoal. Essa história aqui é uma história longa. É uma cidade que já tem bastante tempo. Começou lá atrás com o primeiro morador, que foi Francisco de Oliveira Toledo. E depois passou para Sebastião de Oliveira Toledo. Ou seja, a primeira família que residiu aqui nessa região, na época que era uma sesmaria. Aquela época quando o Brasil foi colonizado pelos portugueses. Ou seja, muito tempo atrás. Ok, turma, vamos fazendo esse voo aqui. Vocês podem ver o rio aí na frente, que é o Rio das Espinharas. Um rio que recebeu esse nome devido a uma ossada que foi encontrada lá em Teixeira, na Paraíba. E a gente vai sobrevoar agora uma praça muito bonita, que é a Praça de Narte Maris, o qual foi um governador aqui do estado, né? Uma pessoa importante na área da política. Ok, turma? Eu vou contar logo para vocês o porquê do nome Serra Negra, hein? Que conto aqui duas histórias diferentes, né? A primeira seria porque a serra muda de cor, ela é muito arborizada e no final da tarde aí ela tem uma mudança de cor, ela fica assim como se fosse escura, né? Fica preta. Então se deu ao nome Serra Negra. Só que também se conta assim uma outra história, que um dos primeiros moradores, que foi Manuel Pereira Monteiro, um português que teve aqui na região, ele tinha uma negra, né? Ele trouxe alguns escravos com ele e uma dessas escravos se engraçou e foi morar aí na serra com um índio, né? Então o índio se encantou aí pela negra e levou ela embora para a serra. Tem outras pessoas que aqui em Serra Negra dizem que foi aí uma onça que comeu a negra, né? E não sabem ao certo se foi o índio que levou embora, se foi a onça que acabando com a vida dela, mas essas histórias que contam aqui em Serra Negra, né? A gente vê muita coisa a respeito, assisti vários vídeos de pessoas de idade comentando tudo isso aqui, então é essa a razão, né? Olha aí, realmente ela é muito arborizada, ninguém pode negar isso aí, pessoal. Olha como ela é bonita essa serra. Vamos chegar na parte mais alta aqui, a parte que deve ter algumas antenas aqui de celular ou antenas de transmissão de rádio. Dá para ver que tem aí uma espécie de monolitos, né? Pedras únicas aí que tem aqui no topo da serra. Olha como é legal, pessoal. Só o drone, né? Para ir nesse local e mostrar com clareza essa região aqui de Serra Negra do Norte. Aqui perto de Caicó, tá bem próximo de Caicó. Eu fiz esse vídeo aí, eu tinha feito uma viagem para o interior da Paraíba e passando por aí eu fiz esse vídeo para vocês, quis mostrar toda essa beleza aqui dessa região. Realmente é uma região que tem muita árvore, né? Muito arborizado, achei muito bonito. E vamos subir aqui o drone, vamos dar uma olhada nessa torre de perto. Olha aí, pessoal, que torre alta, hein? Tem aqui em Serra Negra. Olha que show. Então, esses proprietários todos que passaram aqui por Serra Negra do Norte acabaram escolhendo aí a padroeira da cidade, né? Nossa Senhora do Ó. Olha aí a visão lá de cima, pessoal. Visão aqui, dá pra ver a cidade toda lá embaixo, a estrada. Tem também uma serra lá do outro lado. Mas voltando ao assunto da santa,
O que aconteceu? Trouxeram a primeira imagem, que era para ser de Nossa Senhora do Ó, mas se enganaram e trouxeram a imagem de Nossa Senhora da Piedade. Olha só, trocaram a imagem da santa, hein? A confusão que houve aí, mas depois com o tempo destrocaram, realmente veio a imagem de Nossa Senhora do Ó e ficou tudo tranquilo. Depois também teve o lance de um roubo, pessoal, é isso aí, um roubo que houve da santa. Como é que pode, né? Roubaram a santa que tinha lá na igreja. Então foi aberto um inquérito, foram investigar, né? E souberam depois que era um político da região que mandou roubar a imagem para dar de presente a um colecionador de imagens do Rio de Janeiro. Que coisa, hein? E nunca foi encontrada depois nessa imagem. Passou 12 anos sem ela lá, né? Até que em 1986 fizeram uma réplica e colocaram lá na igreja. Que história, hein? Triste saber isso aí, né? Mas é isso aí, turma. Olha aí a vegetação. Tá fazendo um voo mais baixo aqui, para vocês verem como é bonita a vegetação aqui na Serra Negra. Eu tava dando uma olhada em alguns vídeos aí, eu vi que realmente parece que o caminho para chegar aí não é dos melhores, né? Não sei se já tá calçado ou asfaltado, mas eu vi só um caminho aí de estrada de terra, né? Com vários buracos. Enfim, não é muito fácil, parece que chegar aí no topo da serra, aí onde tá essas antenas em Serra Negra. Ok, turma? E é isso aí. É um povo acolhedor, o povo de Serra Negra, conhecido por ser um povo alegre, né? Também tem alguns artistas aí que na parte de pirografia. Minha mãe até fez isso aí, né? É bem interessante. Vai usando aquela caneta queimando a madeira. Então, tem muita coisa aqui em Serra Negra. Tem um projeto social também bem interessante que ajuda aí aos mais carentes. Tem muita coisa legal aqui em Serra Negra, tudo. Aconselho quem quiser conhecer, realmente vir até aqui porque vale a pena. E era relatando a história, aqui foi o segundo município a se emancipar de Caicó em 1874, quando virou município. Porque antes, Serra Negra era considerada só como vila, desde 1858. E em 1932, a sede foi transferida para São João do Sabugi, mas logo depois de um ano ela voltou novamente para cá. Ok? E em 1943 o nome foi mudado de Serra Negra para Serra Negra do Norte. Então houve uma evolução, como todos os municípios aqui do Rio Grande do Norte, em relação ao tamanho, né? Que sempre era considerado como vila e depois era elevado à categoria de município. É porque tudo começou muito pequeno e à medida que foi aumentando, foi tendo mais habitantes, né? A parte comercial também foi crescendo. Todos esses lugares se transformaram em cidades mais expressivas e com o tempo viraram município. Isso é assim em todas as cidades. Ok, turma? Olha que top essa imagem aí. Muito bacana. Uma coisa que essa cidade também teve foi o nome de Curral das Espinharas, o nome antigo aqui da cidade de Serra Negra do Norte. Olha aí, turma, toda a cidade aqui possui alguns bairros, seriam de nome Ambrosina, Arécio, Batista, tem o centro também, Derossi Maris, Elvésio Praxedes e Liberdade. São bairros pequenos, mas que com certeza cada um com sua característica aí, em específico, por ter algum local diferenciado, às vezes a prefeitura, às vezes o centro, né, que tem o comércio, ou
uma escola municipal importante. Olha aí, pessoal, que voo bacana aqui por cima de Serra Negra do Norte. Vamos em direção aqui ao Rio das Espinharas. Nesse dia aí estava com bastante água, achei bem bonito, né? Tem uma espécie aí de uma barragem, vocês vão ver aí na frente. E a gente vai fazendo esse voo aqui por cima para mostrar isso para vocês. Olha que show, pessoal. Uma rede elétrica ali embaixo. A gente evita voar às vezes um pouco mais baixo, porque tem muito fio, né? E fio é inimigo para drone. Ok, turma? Olha que show. E aqui é como se fosse a parede da barragem, pessoal. Né, represa o rio aqui para ter segurança hídrica e depois vai liberando aos poucos ele para seguir o seu curso. E Serra Negra do Norte é formado apenas pelo distrito sede. Ok, turma? Ou seja, não tem outras cidades dentro do município. É somente a cidade aqui de Serra Negra do Norte e a sua área de 562 km². Segundo o último censo do IBGE de 2018, a população aqui do município tinha 8.065 habitantes. Ou seja, de 2018 para cá, já tem 4 anos, só acredito que essa população já cresceu. Já deve estar perto aí de uns 8.500, 9.000, alguma coisa desse tipo. E é o 84º município mais populoso do estado, né, do total de 167 municípios que tem aqui o Rio Grande do Norte. Olha essa visão, pessoal, pelo outro lado aqui da barragem, dá para ver bem direitinho aqui, é um rio bonito, né, um rio de água escura, combina com o nome da cidade, né, Serra Negra, devia ser Rio Negro, né? Dando um zoom aqui com o drone, de ver a parede da essa barragem aí. Eu acho que sangrou com certeza. Depois desse vídeo aí, choveu muito nos últimos dias aqui no estado. Esse voo a gente já fez aí alguns meses atrás. E com certeza agora nesse mês de julho deve ter sangrado aí, deve ter ficado uma coisa muito bonita. Depois, quem souber de alguma informação, posta aí pra gente aí nos comentários o que vocês estão achando desse voo aí em Serra Negra do Norte, para mostrar toda essa beleza natural. Olha aí, pessoal, mais um close aqui. E devagarinho a gente vai voltando lá para onde a gente decolou, para poder concluir esse vídeo. Ok, turma? Vamos aqui virando o drone devagarinho, vamos voltar por cima aqui do rio. E tem mais uma informação interessante aí, pessoal, que eu esqueci de falar para vocês, que existe um ditado em relação àquele roubo da santa que eu comentei no início do vídeo, que diz assim: a conversinha é essa, mas a santa de Serra Negra não aparece. O pessoal realmente fez esse ditado aí brincando com essa situação toda, mas foi complicado, né? Imagina o que é roubar uma santa de uma cidade. O pessoal ficou mordido com isso aí, não é para menos. Mas já botaram uma réplica, né? Já substituíram. Então tá praticamente resolvida essa questão. Nesse momento aí, pessoal, vamos dar uma olhada aqui para baixo. Viu alguma coisa diferente aí no curso do rio? Não sei bem ao certo o que seria, uma espécie aí de cacimbão, né? Olha aí, pessoal, que interessante, uma tubulação, não sei. Quem souber, deixa nos comentários. Quem é aí de Serra Negra do Norte, compartilhe esse vídeo, pessoal. O pessoal vai gostar de ver essas imagens aí da cidade feita com drone aqui. Ok, turma? Vou poder comentar aí, olha, o Christian do Drone Potiguar teve aqui e filmou tudo aqui em Serra Negra, contou nossa história, né? A gente tenta sempre resgatar
a memória da cidade, as partes importantes, né? As belezas naturais que tem em demasia aqui no nosso estado. E uma última informação, pessoal, aqui em 2007, aqui em Serra Negra do Norte, foi escolhida aí por votação a nova bandeira da cidade, a bandeira Tupi. Então, vou deixar aí a bandeira na capa do vídeo para vocês conhecerem também, como eu sempre deixo, a bandeira do município. Pessoal, eu estou fazendo um teste, estou tentando botar alguns vídeos aí na segunda noite ou na terça-feira, não tem dia certo, para tentar movimentar mais o canal para vocês. Depois vocês me dizem se vocês estão gostando, se vocês querem mais vídeos ou um vídeo por semana tá bom. Eu sei que eu vou ter que trabalhar bem mais para isso, mas eu faço o que for possível e o impossível para vocês. Ok, turma? Espero que vocês tenham gostado desse voo. Fique aí com o final aqui da bandeira do Brasil. E vejo vocês aí no próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, turma. Um beijo no coração. Fiquem com Deus. E até lá, pessoal. Tchau, tchau.